Aqui nesses encontros nós estamos descortinando para você diversos assuntos de extrema importância para cada um de nós. E eu quero tratar com você aqui de um dos assuntos, aprofundar ele aqui com você. O assunto é a não dualidade, a verdade da visão não dual, o que na Índia é conhecido por Advaita. Por que esse assunto ele é importante? Muito importante. Porque todos os nossos problemas humanos, eles estão presentes em razão da ausência da compreensão de como a mente funciona. Como nossa mente funciona? Porque ela está presa. Por exemplo, a questão do medo, da ansiedade, da angústia, da depressão, assim como do ciúme, da inveja e de diversos outros quadros psicológicos que se constituem de problemas para cada um de nós. Porque nossa mente está presa nisso. Porque não compreendemos como a mente funciona. Não sabemos o significado de uma mente livre. A Singularidade de uma mente livre da dualidade. Porque nós fomos educados, ensinados, orientados a viver dentro desse padrão de dualidade. Então, vamos investigar isso aqui com você nesses próximos minutos. Nós, por exemplo, conseguimos é, aprender no sentido usual, como usamos essa palavra, sempre no sentido de adquirir conhecimento, informações, experiências. Nós não sabemos aprender o simples aprender, como o simples olhar e o simples escutar. E não sabemos porque nossa mente está presa dentro de um padrão de dualidade. Então vamos explorar isso aqui com você. Quando a gente olha para a natureza, a gente vê a dualidade presente. Que podemos chamar essa dualidade na natureza de dualismo? A gente vê a luz, a escuridão, vemos o positivo, o negativo, o masculino, o feminino. Então, a natureza na vida, a presença do dualismo ou desse padrão de dualidade é algo que está presente. O nascer, o morrer. Então, para todos os lados, iremos perceber a presença desse princípio de dualidade. Então, a dualidade ou esse dualismo está na manifestação, está na existência. Mas nós carregamos também uma coisa aprendida, cultural, de condicionamento de humanidade, de história humana algo dentro de um princípio de desconhecimento da verdade. Sobre quem nós somos, que é esse modelo de dualidade psicológica. Assim, por exemplo, quando você vê algo, é diferente de olhar para aquilo. Quando você olha para uma flor, é só o olhar. A não ser que você tenha algum conhecimento botânico ou internalize dentro de você uma história, reconheça uma lembrança, uma memória, por exemplo, a identificação pelo nome, ao nomear a flor, nesse momento você está num contato, nesse ver a flor. Porque há um reconhecimento, há uma memória, há uma lembrança. Qual é a diferença entre ver e apenas olhar? Quando você olha sem a nomeação, sem a memória, sem a história, isso é olhar. Quando você, ao olhar, nomeia, classifica, explica, tem uma ideia. Nesse instante, você está vendo aquilo. O nosso contato com a experiência não é um contato livre da dualidade. Porque a dualidade está presente nesse que vê aquilo que está sendo visto. Enquanto que, quando há só o olhar, há só um momento. Onde, nesse instante, não existe a separação entre esse que olha e aquilo que é visto. Então, quando não há esta separação entre o observador e a coisa que está sendo vista, que está sendo observada, nós não temos a dualidade. Então, repare como é simples isso. Um olhar é um olhar sem a dualidade. Não há o observador vendo algo porque não há separação? O observador é a própria coisa que está observando? E aqui, é claro, colocando isso do ponto de vista psicológico, não há qualquer espaço psicológico. Porque o pensamento não está. A ideia, o nome, o conceito, a avaliação, a história não entra. E se isso não entra, não há separação, não há divisão. Então, essa é a diferença entre olhar e ver. Ao lidar com pessoas, você está sempre lidando a partir. Também de um experimentador, que passou por experiências com aquela pessoa, reservou aquelas memórias, guardou aquelas lembranças. Ao entrar em contato com ela novamente, você é o observador e ela é a coisa observada. Então, o que nós temos nesse encontro é, na verdade, um encontro em dualidade. Nesse padrão de ideia, lembrança, imagem, eu faço uma imagem sobre quem você é. E você tem uma imagem sobre quem eu sou. Nesse momento, há um encontro dentro desse princípio de dualidade. E nesse encontro, o conflito está estabelecido. Posso gostar ou não gostar. Então, se gosto de você, eu te amo. E se não gosto de você, eu não quero contato com você. Então, está estabelecido o conflito quando a dualidade está presente. Tudo que nós aprendemos na vida foi esse movimento de contato em dualidade onde existe esse eu e o outro. A imagem na relação sustenta essa dualidade. Assim tem sido nossas vidas. Assim estamos vivendo nossas vidas. Então nós carregamos internamente esse padrão que é o padrão desta consciência do eu Desta consciência egóica, desta consciência pessoal, ouvir é diferente de escutar. Ao escutar, há uma intensidade, clareza, lucidez, onde há plena consciência nesse escutar. Então, esse ouvir é diferente do escutar. Quando estou ouvindo o que você diz, estou avaliando, comparando, julgando, concordando, discordando. Então, a exemplo disso, um pássaro você escuta, e uma pessoa você ouve. Em nossas relações, estamos vendo nesse. Olhar um ao outro é um ver. Em nossas relações humanas, nesse escutar uns aos outros, estamos apenas ouvindo. Então, estamos separados por esse princípio psicológico de dualidade, porque escuto com esse fundo. Então, estou apenas ouvindo o que você tem para me dizer. Eu olho com esse fundo, então apenas estou vendo você a partir de quadros, de lembranças, de imagens. Percebam isso. Tudo isso é algo que vem da memória do passado. Assim, esse contato com você não é um contato real. É um contato a partir do passado. O meu contato com a vida, a partir desse mim, desse eu, é um contato conflituoso, problemático. Então, todos os problemas que nós temos na vida. Nas relações humanas, que são inúmeros, nós somos possessivos, somos ciumentos, invejosos, medrosos. Tudo isso está dentro de nossas relações. O medo está presente, a angústia está presente, a preocupação está presente, o sofrimento está presente. Tudo isso está presente em razão deste eu, que é esse eu, é esse experimentador, é esse que passou por experiências e está de novo experimentando novas experiências, em novas relações, em novos relacionamentos, em novos contatos. Percebam que coisa curiosa nós temos aqui. Nós estamos sempre diante de alguém novo. Sempre em um momento novo. Mas como o que trazemos é o passado, esse alguém não é real? Dele ou dela o que temos é uma projeção que vem do passado. Esse momento presente não é novo? Porque todo o contato que tenho com esse momento é tem por princípio essa experiência que vem do passado. Observe que nossas vidas elas estão dentro desta condição. Então estamos num tremendo desperdício de energia, de consciência. Isso ocorre porque não há atenção para esse instante. Isso ocorre porque não aprendemos a olhar, a escutar, não aprendemos a aprender. Então estamos aprendendo ou apreendendo as experiências nesse formato? Esse aprender é segurar as experiências para este fundo, reforçando este eu este mim, este ego. Percebam a importância disso, você não conhece a pessoa com a qual você está lidando. Tudo que você tem dela é o conhecimento que vem do passado. Que é um conceito que você faz sobre ele ou sobre ela, uma ideia, uma imaginação, você não está em contato com ele ou ela nesse instante, mas com a imagem que você tem dele ou dela. Assim são todas as diversas experiências que temos nas relações na relação com pessoas, na relação com experiências diversas, com objetos, com situações. E também na relação com pensamentos, com sentimentos, com formas de sensações, é sempre a partir de um centro, que é o eu, o ego, que é esse experimentador. Quando um pensamento surge, existe esse experimentador para avaliar, julgar, aceitar, rejeitar gostar, não gostar desse pensamento que surge aqui, que aparece aqui, que está presente nesse instante. Então há uma divisão, há uma separação. Esta separação é a dualidade? Eu e você é a dualidade? Eu e a vida é a dualidade? Eu e o pensamento é a dualidade. O pensamento e o pensador, estamos diante desse modelo de dualismo. Esse dualismo é psicológico, eu tenho chamado de dualidade. Então, uma vida livre da dualidade é uma vida livre de conflito, porque o outro. Sou eu? Um eu sem conflito? Porque é um eu sem o outro? Colocando de uma outra forma a verdade nesse encontro com o outro, na ausência desse eu? Então temos uma única realidade presente? Colocando de uma outra forma, não temos mais esse eu e o outro? Isso põe fim ao conflito, põe fim às divergências de opiniões, de ideias, de crenças. Então o meu contato com a vida nesse momento é um contato livre da dualidade. Assim ter uma aproximação da vida como ela é significa aprender a arte de ser. Então, a verdade desse aprender é ser. Ser é olhar, é escutar, é vivenciar o momento presente livre do eu, do ego, desse mim, desse passado. Então, a vida está presente agora sem o eu sem o você há uma relação mas uma relação livre da dualidade livre de todas as complicações que o pensamento cria como lidar com os pensamentos livre do pensador é como lidar com o outro livre desse mim desse eu então, isso é algo inteiramente desconhecido para a pessoa, porque o sentido de ser uma pessoa é ser alguém dentro da experiência, se separando da experiência. Como sendo o pensador com o pensamento, aquele que está sentindo com o sentimento, aquele que está vendo o outro. Aquele que está ouvindo o outro, ter uma aproximação da vida sem o eu, sem o ego, é a visão da não dualidade. Na Índia é conhecido por Advaita, a não separação. Seu estado natural de ser, pura consciência, é a natureza de Deus, é a natureza da verdade. Isso é a não dualidade? Nesse seu natural estado de ser, que é esta consciência, não há espaço, porque não há qualquer separação para esse mim, para esse eu, se separar da experiência? Então, não há espaço para o medo. Para a angústia, para a preocupação, para a depressão, para o sofrimento, para esse modelo de inveja, ciúme. Então, como vencer o medo? Não há tal coisa como o medo para ser vencido por alguém? Porque não há mais esse eu. Quando não há esse eu, não há medo. Quando não há mais esse eu, não há pensamentos que preciso aprender a lidar com eles. Todo esse padrão psicológico aflitivo presente na ego-identidade se desfaz. Porque estamos diante da realidade do ser que é não dual. Então esse é o nosso assunto aqui com você. Aprofundamos isso através de um contato com a meditação, com o silêncio e com perguntas e respostas em encontros online que ocorrem nos finais de semana. Você tem aqui na descrição do vídeo o nosso link do WhatsApp para participar desses encontros. Temos encontros também presenciais e também retiros, onde estamos nos tornando cientes da verdade deste ser que somos, desta realidade divina que trazemos. Isso é o despertar da consciência, ou como alguns chamam, iluminação espiritual. Se isso é o que faz sentido para você. Fica aqui o convite, aproveita, já deixa aqui o seu like, já se inscreve no canal, ok? E a gente se vê. Valeu pelo encontro e até a próxima. Nós temos esse elemento que é o eu presente e o não eu. Nessa separação, internalizamos toda forma de contradição, de conflito, de dilema.